Hoje a gente vem tomar um café aqui no Pé da Branca, é um bairro bem vizinho nosso aqui, da onde a gente mora, bem pertinho. O Luiz deu uma descansadinha, tadinho, tá cansado, quase não dormiu hoje. E vou esperar chegar o café e a gente vai dar uma volta aqui nesse lugar aqui, é muito bacana, bem legal. Yeah.